Bom, pessoal, nesse vídeo eu vou apresentar para vocês um resumo de uma aula que a gente fez, onde a gente mostrou a estrutura de operação de um produto low ticket. Esse conteúdo que a gente falou, joguei hoje dentro da área de membros aqui do canal no YouTube. Para quem é membro, assinante do canal, você pode estar assinando aí $10 por mês e vocês vão ter acesso a esses conteúdos que é de extremo valor, vocês não vão ver na internet ninguém ensinando isso, tá? E é para levantar caixa rápido, independente se você é aluno ou não, mesmo que você já seja aluno do treinamento, é importante que vocês estejam dentro dessa área de membro de assinantes, tá? Como vocês podem ver, olha aqui, ó, operações de low ticket, mais de 459 vendas que a gente testou. Olha só, dentro da KiwiFi mesmo, eu não recomendo que você faça as operações de low ticket se for um ticket muito baixo na KiwiFi. Por quê? Porque a taxa é um pouco alta da KiwiFi. Por exemplo, essas vendas aqui, ó, essas vendas de R$10, por exemplo, ó, tá vendo? São 400 vendas aqui, ó, totalizando 7 mil de faturamento. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó, R$7 mil de faturamento através de low ticket, tá? Então aqui vocês podem ver que tem inúmeras vendas aqui que o valor de entrada é 6,42. Por quê? Porque tem a taxa mínima da KiwiFi, né? Então fica um pouco inviável aí, porque a KiwiFi vai comer praticamente 50% do ROI, tá? Em taxa, que é o valor mínimo que eles cobram na conversão, ok? Então, o método ele funciona de low ticket se você fizer como a gente orienta, principalmente através das análises de dados, tá? Para vocês terem uma noção um pouco mais profunda, se tornem membros assinantes aqui no canal do YouTube, tá? Cris, eu não tenho condição de ser um aluno ainda do treinamento, então para você levar o seu nível de consciência, você pode se tornar membro pagando apenas $10 por mês, para você subir um degrau acima da audiência que recebe o conteúdo gratuito aqui do canal. Mas vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Inclusive você que é membro assinante do canal, acesse que eu já coloquei essa aula aqui, é simplesmente fantástica, tá? Entra lá dentro para vocês aprenderem e dominar esse nicho de ronco, tá? Dentro do mercado. Vamos ver como que tá algumas ofertas aí do nicho de ronco dentro do mercado. Olha só, nós temos aqui alguns criativos, tá? Olha só, esse aqui tá rodando há 28 dias, como vocês podem ver, ó. 28 dias que ele tá rodando. É um criativo bem agressivo, né? Olha só essa capa aqui desse criativo, tá? Você ronca, seu parceiro não dorme, todo mundo sofre, tá? Aí vocês conseguem ver, clique, saiba mais e fale com a nossa equipe e descubra o tratamento ideal para você. Se está rodando há 28 dias, é porque converte. Só de olhar aqui você já vê que é uma dor intensa dentro do mercado, tá? Eu detalhei isso bem, mostrei as oportunidades, mostrei toda a estruturação nesse aulão que a gente jogou somente para membros assinantes aqui do canal no YouTube, tá? Então vocês podem ver que tem um criativo aqui para stories, né? Olha lá, e tem o criativo quase que quadrado aqui, tá? Para o feed de notícia, tá? Vamos ver outras estruturas aqui, alguns produtos físicos que são vendidos também, né? Eu detalhei como vocês podem lucrar com produtos físicos, com produtos digitais, tá? De forma digital. E a ideia do negócio é o low ticket, tá? Olha esse criativo aqui, ó. Você ronca à noite e o seu corpo paga o preço durante o dia, né? A pessoa que ronca, ela tem um problema, né? Ela tem um problema. Inclusive eu falei sobre isso dentro desse aulão, que eu mesmo sofria muito com isso. Minha esposa se incomodava bastante, né? E a gente conseguiu resolver essa questão aí, praticamente 99%, tá? Olha aqui do lado, outro criativo rodando há 14 dias, esse nicho é muito forte, tá?
Ronco e apneia atrapalha o seu sono? Conheço o tratamento da nossa clínica. Só que a gente não vai para esse caminho. Nós vamos trazer algo mais agressivo e vamos fazer a venda através de R$10, tá? É dessa maneira que a gente tem uma das operações aqui também que vocês podem utilizar para fazer vendas como essas daqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, 459 vendas realizadas, tá vendo? Isso aqui é tudo teste só de produto low ticket, produto barato que a gente vendeu. Deu um total aqui de 7 mil, e olha que eu não coloquei as outras, né? Se eu colocar os produtos médio ticket, não é low ticket, médio ticket, eu vou botar aqui um produto de R$80, R$90, deixa eu botar aqui, tudo isso aqui é de R$10 na sua grande maioria, um ou outro aqui que está na faixa de R$40, tá? Mas a grande maioria, produtos que tem uma boa estrutura de oferta, dá para vender a R$97 tranquilamente, depende do que você está desenvolvendo. Hoje, por exemplo, a gente vai gravar o conteúdo para os membros assinantes do canal, apresentando o entregável, os tipos de entregável que você pode oferecer, tá? Para essa audiência dentro do mercado. Mas vamos dar uma olhada aqui e ver outros criativos aqui, ó. Tem vários aqui, até para venda de produto físico, tá? Olha só, até para venda de produto físico. Olha esse criativo aqui, que fantástico, cara. A mulher, o cara dormindo atrás e a mulher com a mão no ouvido que ela não aguenta o barulho do ronco do cara, tá? Ronco alto e pausas na respiração. Você vê que sofre tanto o cara porque ele não tem uma qualidade boa de sono, seria um cara que ronca, e nem a mulher, tá? Isso acontece por inúmeros fatores que as análises de dados vão apresentar, tá? Isso que é importante aqueles que são alunos do treinamento já puxar o relatório de toda essa estrutura de mercado para que vocês encontrem todas as oportunidades e vendam low ticket. Lembrando que essa dor, ela não é só uma dor do Brasil, tá? De brasileiros, não. Isso aqui é uma dor global, tá? É uma dor global. Deixa eu abrir aqui, só a título de exemplo. Espera aí. Destrava aqui. Destrava aqui. Baixa esse aplicativo aqui. Isso. Bota para baixar aí, bota o teu rosto, destrava. Eu vou puxar aqui com vocês uma conversa que eu vou ter agora com a IA, junto com vocês aqui. Vamos lá. O que eu vou fazer aqui, junto com vocês, ó. Olá, eu sou o Gemini. Vamos usar o modo live. Com ele, podemos conversar sobre ideias ou assuntos complexos. E você pode falar de verdade ou mostrar o que está ao seu redor. Mas antes, veja estas informações importantes. Eu vou iniciar agora uma conversa com o algoritmo para entender um pouco desse nicho. Continuar. Esta é uma das minhas vozes. Você pode mudar minha voz nas configurações quando quiser. Beleza, tudo pronto para começar. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou entender um pouco sobre esse mercado, tá? Eu vou entender um pouco sobre esse mercado junto com vocês e ver algumas oportunidades que também a gente pode trazer para o nosso produto low ticket. Quais são os países do mundo que mais sofrem com problemas de ronco? Estudos indicam que os Estados Unidos lideram o ranking de países com mais pessoas que roncam, sabia? Cerca de 57% da população adulta americana sofre com o problema. Outros países com altos índices incluem o Reino Unido e a Alemanha. Você gostaria de saber mais sobre as causas do ronco? Olha só, Estados Unidos. Quem assistiu a aula da área de membros do canal, quem é assinante membro do canal, viu que o relatório bate. Eu apresentei todo o relatório de estrutura
E dá para fazer low ticket de forma bem tranquila nos Estados Unidos. Bem tranquila, converte demais. Média de ticket de 9 dólares a 19 dólares no máximo, tá? Proposta alta de transformação, vou apresentar os entregáveis hoje, eu vou gravar esse conteúdo. Se você não é assinante, meu camarada, assina lá. A gente tem então aqui, ó, os Estados Unidos liderando o ranking de países de pessoas que roncam, tá? Vamos entender um pouco o que causa o ronco nas pessoas, tá? Vamos entender um pouco do motivo desse problema, tá? E aí a gente vai puxar outro dado. Quais são os maiores motivos do público americano ele ser um dos maiores aí nos relatórios em relação a ronco no mercado? Nos Estados Unidos, o ronco é mais comum devido a alguns fatores de estilo de vida. A obesidade, por exemplo, é um fator de risco significativo, já que o excesso de peso pode levar ao acúmulo de tecido adiposo na região do pescoço, estreitando as vias aéreas. Além disso, o consumo de álcool e tabaco também contribui para o problema. Você sabia que existem algumas maneiras de prevenir o ronco? E aí vocês conseguem ver algumas situações que ocasionam o ronco. Algumas situações aqui que ocasionam esse ronco. E isso tem que ser atingido. As pessoas não sabem o que está causando o ronco nela. O que ela sabe é que ela tem um ronco, né? Ela tem um problema de ronco que incomoda não só aquele que tem o ronco, mas aquele que está do lado. O filho, por exemplo, sofre com o pai que ronca. Cara, para vocês terem uma noção, a gente estava na igreja uns dias desse, pô, o cara começou a roncar atrás de mim, meu irmão. Eu achei, primeiro, uma falta de respeito. O cara, além de dormir, já tá errado de dormir na igreja, né, cara? O cara que vai pra igreja e ele dorme na reunião, meu irmão, é um desrespeito com Deus violento, né? Mas, pior do que isso, é o cara roncar na reunião. Eu tive que dar uma cutucada nele, meu irmão. Pô, o cara praticamente do meu lado. Já tá errado de estar dormindo. Aí ele começa a roncar. Pô, eu dei uma batida com o pé assim, e ele tomou um susto. Pô, pelo amor de Deus, o cara roncando dentro da reunião. Então, quer dizer, e não demorou muito não, o cara começou a cochilar, no cochilo ele já tá roncando. Por quê? Esses caras têm problema. Eles têm problema, então eles acabam causando problema para outras pessoas que estão ali ao redor dele. Não só no... Cara, isso acontece dentro de um ambiente aberto, né? Imagine a mulher desse cara, imagine o filho, imagine quem mora com esse cara. Não dorme, meu irmão. Não consegue dormir. Então é uma dor extremamente elevada dentro do mercado. Parar de roncar é possível, existem produtos físicos que você pode utilizar o tráfego direto para poder atingir esses produtos e fazer venda rápida também, tá? Eu expliquei isso daí dentro desse aulão lá na área de membros. Se você não é assinante, entra, meu camarada. E se você quer dominar as análises, você tem que virar aluno do treinamento. Esse cara aqui está apresentando um produto físico aqui para vender. Eu detalhei a estratégia de produto físico também dentro desse aulão, tá? E eu vou apresentar as opções de entregáveis logo mais, tá? Numa outra aula que a gente vai subir para membros dentro do canal aqui, tá? É 10 dólares por mês, é merreca pro nível de conhecimento que você vai ter para fazer vendas a todo tempo. Quando você acerta uma operação dentro do mercado, é isso aqui que acontece, são vendas que vão acontecendo a todo tempo. Por quê? Porque é um nicho que tem uma alta dor no mercado, a dor é imensa, e a oferta que a gente apresenta é uma oferta que ela vai de encontro
a solução do problema por um custo-benefício muito elevado. E aí vocês conseguem ter inúmeras vendas ocorrendo meio que no piloto automático. Olha só, meio que no piloto automático. Olha lá, ó. Vendas de R$6. É porque tá 6, mas é por causa da taxa da QIFI que ela vai comendo, tá vendo? Tudo operações de low ticket, tá? Então, vocês podem achar pouco isso. Você pode achar, Cris, R$10, pô, tá de brincadeira pro trabalho. Não, meu irmão. Olha isso aqui, ó. Só para vocês terem uma noção. Vou abrir aqui a calculadora. Vamos junto aqui para vocês verem. Ó, se você fizer 30 vendas no dia a R$10, claro que tem as taxas, você está fazendo R$300. Dependendo da proposta e do nível de operação sua, isso aqui você consegue vender até com impulsionamento, tá? Não precisa de muito conhecimento para poder converter isso daqui, mas sim, você precisa de pré-sell. É obrigatório você ter uma pré-sell para rodar. E aí entra, eu vou detalhar isso daí no aulão, tá? A nossa tecnologia pré-sell Pro, ela vai permitir com que você utilize estruturas de terceiro para fazer a sua venda. Estruturas de terceiros. Então, por exemplo, existe lá uma página de extrema conversão, uma página quase que black. Quando eu digo black, eu não estou falando de fraude, não. Estou falando uma página extremamente sensível na oferta. Muito sensível, tá? Por exemplo, quase que uma promessa milagrosa, mas real, tá? Real. Que permite com que aquele problema seja sanado de inúmeras maneiras, tá? Então, existe muito conteúdo que a gente consegue na análise de dados encontrar, tá? E criar esse entregável aí para os nossos clientes. A ideia é que o cara tenha resultado. Eu, por exemplo, foi resolvido o meu problema de ronco através de chá. Através de chá. Resolveu o meu problema, tá? E resolveu mesmo a causa. Uma coisa é tratar o paliativo. Você sabe que o paliativo, ele é como se fosse uma anestesia, ele não resolve a causa. É uma coisa que sempre vai ter novas aquisições. A indústria farmacêutica, ela não quer resolver a causa. Ela quer resolver o momento. Então, por exemplo, a pessoa tem uma dor de cabeça, que não passa. Aí ela toma um analgésico que anestesia aquele sintoma no momento, mas a causa, ela não sabe qual é. O que está causando aquela dor, aquela enxaqueca constante na pessoa. Então, o que a gente procura trazer é aquilo que combate a causa, o causador. Então, uma coisa é o paliativo. Então, a indústria farmacêutica ganha muito porque ela não combate a causa. Ela combate aquele momento ali que está ocorrendo, é uma anestesia. Mas se a pessoa combate a causa, ela não sofre mais com aquilo, entende? Então, a indústria não quer que a pessoa combata a causa em si, tá? Ela não quer. Então, vários criativos aqui, ó, inclusive, olha aqui, ó, esse criativo aqui está rodando para a Espanha. Olha esse criativo aqui, está rodando há 4 dias. Congestão nasal, sinusite, não. Você vê que é um criativo bem simples. Uma mulher segurando um produto na mão, ela está vendendo um produto físico. Está vendendo no X1, levando para o WhatsApp, né? As operações do X1 tendem a ser mais baratas. Sofre com congestão nasal. Vamos dar uma olhada aqui. Está rodando só para o Facebook. Há 4 dias. Deixa eu ver mais criativos que ela está rodando com essa mesma pegada. Não, no caso só tem esse, tá? E ela está levando para o X1, tá? Vamos dar uma olhada aqui junto, no criativo dela. Muchas personas están comenzando a seguirnos y no conocen los beneficios espectaculares que ofrece el Flipcito nasal. Recuerden que está diseñado para las personas que sufren de congestión nasal constante, sinusitis, rinitis
y especialmente para aquellas personas que roncan al dormir por no tener una respiración adecuada. Es muy importante. Perceba que a todo tempo ela segura o produto na mão, tá? Esto, las personas que roncan por no mantener una respiración adecuada, el CRIPS. Perceba que a gente não precisa ter o produto. Nós não precisamos ter o produto para converter o low ticket, tá? Ela tá fazendo a venda no X1, cara, porque ela tá levando para o WhatsApp, olha ali embaixo, ó. Ela leva para o WhatsApp dela. Então, a pessoa se interessa, que produto é esse? Chama no X1 e ela vai convertendo essa pessoa, tá? Geralmente, operações no X1 tendem a ser mais baratas, ok? Eu vou detalhar tudo isso, o entregável, né? O modo operante, as modalidades de entrega, estratégias de conversão mais rápida e mais barata no aulão que a gente vai fazer dentro do mercado logo mais, tá? Dentro da área de membros em relação a esse tipo de mercado. Ó, outra oferta, vamos dar uma olhada aqui em outras ofertas. Tem muita dor, cara, sobre isso, tá? Quem assistiu o aulão que a gente botou já viu que é um oceano azul de oportunidades. Pessoas pagam muito dinheiro, tá? Olha só para vocês terem uma noção, isso aqui são dados, tá? Não tem como discutir com dados, ok? Qual a média de tratamento, a média de valor para tratamento de ronco no Brasil? O topo maior que as pessoas estão pagando. No Brasil, o custo do tratamento para ronco pode variar bastante, dependendo da causa do problema e do tipo de tratamento necessário. Os valores podem ir de algumas centenas de reais para dispositivos orais simples, até milhares de reais para cirurgias mais complexas. Você gostaria de saber mais sobre os tipos de tratamento disponíveis? Só para lembrar, eu não forneço conselhos médicos ou diagnósticos, sempre procure profissionais de medicina para isso. Então, como vocês puderam ver, podem chegar a milhares e milhares de reais por mês, tá? E não resolve. Em muitos dos casos, é o que eu estou falando. Essas porcarias aqui não resolvem o problema da pessoa. Presta atenção. Vamos supor que eu estou com uma congestão nasal. Estou com tudo congestionado. Aí, tem um problema de congestão nasal. Se você fizer isso aqui com o dedo, ó, isso aqui já é um método. Um método, isso aqui que resolve na hora. Você vai pegar esses dois dedos aqui, vai pressionar aqui, ó, o nariz e vai esticar para fora, para a direita e para a esquerda. Estou puxando, ó. Olha lá. Eu tô com um pouquinho de congestão, ó. Você vai puxando para fora, assim, ó, fazendo força. Ó, já desentupiu o nariz. Tá vendo? Isso é um método. Mas isso aqui não resolve a longo prazo. Isso aqui não resolve o problema. Daqui a pouco vai voltar de novo. Por quê? Porque tem uma causa causando isso. Inúmeras causas. Ar-condicionado, etc. Tá? Fora as questões que envolvem alimentação errada. Então, é um nicho, cara, que é extremamente fora da curva. E dá para vender para o mundo todo. Para o mundo todo. Se eu botar aqui Espanha, por exemplo, ó, que a gente viu algumas ofertas aqui da Espanha, e eu vou detalhar os entregáveis, as demandas reprimidas, tudo isso. Eu já citei algumas demandas reprimidas no vídeo de hoje lá. Se você não é aluno, lá, assinante do canal aqui, é importante que vocês assinem. Vou botar aqui, ó. Vamos pro México. Vou botar México aqui, que é bem parecido, né? Através do texto. Vamos lá. Vamos ver aqui que a gente tem do México aqui, tá? Claro que o idioma, ele é parecido, tá? Mas a gente já encontrou aqui vários criativos aqui, ó. Olha aqui. Olha isso aqui. Rodando a 9 dias, a 15 dias, tá vendo, ó? Pare de roncar, aqui ele está dando uma bebida específica. Vamos dar uma olhada aqui nessa oferta. Está fora do ar a oferta.
Sueno Seguro, vamos ver se está no ar. Essa oferta aqui também está fora, ou bloqueou para o nosso país aqui. Tem que puxar a análise de dados para poder verificar. Vamos ver essa daqui. Também não. Vamos dar uma olhada aqui. Não, somente essas daqui. Claro que eu não coloquei no idioma, tá? Roncar, apneia. Tá fora do ar ou tá com restrição. Tem que puxar o relatório para poder ver. A gente chegar no coração dessa oferta aí. Mas, no caso aqui, o cara tá rodando por praticamente o mundo todo, tá? Toda a América, ele tá rodando esse cara aqui para toda a América Latina. Colômbia, México, República Dominicana. Ele tá rodando para América Latina no geral, tá? Eu vou detalhar tudo isso dentro das aulas, para quem é assinante, membro do canal, como a gente buscar, como a gente detalhar, remodelar, encontrar fonte de entrega, seja física ou de forma digital, para entregar esse produto e vender rápido, tá? Fique atento ao aulão. Quem não assistiu, já é assinante, membro do canal aí, assista. E é claro, para aqueles que já são alunos do treinamento, vai ter uma facilidade maior. Mas mesmo assim é importante, até aqueles que são alunos, porque os detalhamentos que eu tenho passado e as análises eu não citei de forma direcionada, como eu tenho citado nesses aulões aí, para quem é assinante membro aqui do canal no YouTube, tá bom? Eu vejo vocês nesse aulão que a gente vai focar um pouco mais no entregável, né? No entregável para a audiência desses produtos low ticket. E vou também detalhar a necessidade em alguns países específicos e mostrar as demandas reprimidas, trazendo essas oportunidades. Isso aqui é giro rápido, é caixa rápido, tá? E até no orgânico você consegue fazer giro muito rápido, tá? Eu vejo vocês nesse aulão logo mais na área de membros aqui do canal. Link do treinamento também está na descrição. Um abraço e até lá.